O item 7, processo 48.500, 2267, 2013-50. Estabelecimento sobre o resultado da audiência pública número 30, esclarecimento sobre o resultado da audiência pública número 30 de 2013, instituída com vistas a acolher subsídios à proposta de alteração das regras de comercialização de energia, a fim de adequá-las à resolução CNPE 3 de 2013. Diretor relator, Dr. João Coelho, informo que há um pedido de sustentação oral, mas houve a desistência. Okay. Bom, senhores, aqui eu vou fazer a leitura a partir do item 14 e explicar a razão do esclarecimento. Quando nós julgamos o caso na semana passada, havia duas discussões sobre o Delta PLD e os patamares de carga leve, média e pesada. Eu imaginei que houvesse convergência da área com a opinião que eu tinha a propósito dos dois temas, convergente, imaginei que havia uma convergência minha com a área, no sentido de não se ter um Delta PLD para cada patamar, ou seja, seria um delta PLD só, e também imaginei haver convergência quanto ao entendimento de que não haveria incidência do delta PLD por exposição em cada patamar. Imaginei que houvesse uma integralização para se identificar a exposição resultante da integralização dos três patamares por semana, e a incidência do delta PLD só se daria, então, sobre uma eventual exposição negativa semanal e de forma global e não discriminada por patamar. No entanto, no dia seguinte, quando começaram a entrar em contato com... Quando foi divulgada a nota técnica e entraram em contato com a agência, diversas associações e alguns agentes, foi levantada a questão que não havia, então, uma convergência da posição da área com a posição que foi manifestada pela diretoria. Eu preferi pautar o caso novamente para esclarecer que há a divergência. Vou externar a posição pela qual eu divirjo da área técnica nesse ponto, relativo à incidência do PLD, delta PLD por patamar agregado, ou seja, por integralizando o patamar e não por patamar. E acho que isso esclarece. E aí eu imagino que a gente tenha que novamente deliberar, porque quando deliberamos isso não estava devidamente claro. Observa-se, estou no item 14, observa-se existirem duas questões em que se discute a relação entre o delta PLD e os patamares de carga, quais sejam o cálculo do delta PLD por patamar e a forma de apuração da exposição negativa do agente, exposição essa sobre a qual se aplica o delta PLD. Quanto ao cálculo do delta PLD, convige com as áreas técnicas no sentido de que não deve haver a patamarização, ou seja, não deve haver um delta PLD para cada patamar. Isso porque, tal qual apurado pela SEM e pela SRG, após algumas simulações, verificou-se que a discretização do delta PLD por patamar de carga, embora aproxime o delta PLD ao perfil de despacho das usinas, traz o malefício de possibilitar a existência de um PLD final na carga leve superior ao PLD final na pesada. E é um sinal absolutamente contraditório, né? Que, nesse caso, estimular-se-ia o consumo na carga pesada, que é o que não se quer, né, para não sobrecarregar o sistema. Com efeito, num momento de maior disponibilidade de energia, haveria um PLD final maior do que em um momento com menor disponibilidade, o que é um sinal econômico inadequado e faria os agentes alterar a modulação de seus contratos, não baseados na sua necessidade física, mas sim no valor maior ou menor do delta PLD em cada patamar. No tocante à apuração da exposição negativa do agente, contudo, divirjo da proposta veiculada pelas áreas por entender também não ser regulatoriamente adequada a discretização por patamar. A lógica subjacente ao novo modelo do setor elétrico consiste em induzir e até impor contratações de longo prazo, as quais propiciam o fluxo de caixa necessário para a estruturação financeira destinada a viabilizar projetos de geração na rota da segurança e da confiabilidade de fornecimento. A sinalização para a contratação de longo prazo, estabelecida sobretudo pela imposição do dever de formação de lastro de venda de energia e pela janela de apuração de insuficiência de lastro, não produz efeitos sobre a modulação dos contratos, ou seja, sobre a definição dos montantes mensais a serem discretizados por patamar e por semana. Em razão da circunstância de o delta PLD ser calculado com periodicidade semanal e o histórico de PLD apresentar variações significativas de preço de uma semana para outra, há sinais de preço para o agente observar a sua posição contratual em cada semana do mês, de maneira a evitar exposições negativas que envolvam valores expressivos. Todavia,
Por não existir expressivo descolamento entre os PLDs por patamares de carga, e dado que nos termos do Decreto 7310 de 2010, os agentes de consumo estão desobrigados de apresentar 100% de lastro de potência, não há sinais de preço, tampouco de natureza regulatória, para que os agentes busquem fechar sua posição contratual em cada patamar de carga. Na hipótese de o Delta PLD incidir sobre exposições financeiras negativas apuradas por patamar, atribuir-se-ia elemento novo à lógica de contratação construída ao longo do tempo, a partir de sinais regulatórios estabelecidos sob a ótica de mercado sustentável no horizonte temporal, ótica essa que não se alinha com o caráter transitório de aplicação do Delta PLD. Portanto, é mais apropriado calcular o Delta PLD a partir do histórico de exposições negativas integralizada por submercado e por patamar, e aplicar-se o Delta PLD sobre montantes de energia também integralizados por submercado, que é o que já propunha a área, e por patamar, que agora é o que propõe. Dado que o cálculo do Delta PLD deve guardar relação com a forma de apuração das exposições financeiras negativas dos agentes, e diante da pertinência de não promover republicação dos valores de Delta PLD, a referida integralização por patamar deve ocorrer a partir do mês de junho de 2013, de maneira a preservar o que foi feito anteriormente. Então é esse esclarecimento que faço, e com base nessa fundamentação eu ratifico meu voto no sentido de não haver incidência do Delta PLD por patamar, e sim a incidência pelo que resultar da integralização dos três patamares e por semana. É a ratificação do voto. Em discussão? Em votação, né, só no sentido de ver se tem alguma discordância em relação à decisão que já tomamos, agora melhor explicitada essa questão dessa divergência que o doutor Julião acaba de explicar. Então, Ainda dá tempo para... Claro. Acho que está correto, Julião, acho que a CEN e a SRG, acho que tentaram dar maior precisão ao cálculo e ao rateio, mas eu não sei se caberia, porque o nosso mercado, por lei, é um mercado de diferenças. Então, diferença significa que é o valor líquido entre carga e consumo, entre contrato, entre carga e contrato, e assim por diante. E, além disso, pelo que eu sei, a resolução do CNPE diz que, olha, quando tiver despacho do CMSE, pega a diferença do custo variável dessa térmica e o PLD, entende? O custo variável da térmica, primeiro, o custo variável da térmica não é por patamar, né? Então a forma de cálculo para depois transformar em patamar, teria que fazer alguma coisa, ou seja, a gente teria que fazer conta que não está prevista na resolução do CNPE. Então acho que, além de tudo que o Julião falou, é um mercado de diferença, significa que só o líquido, e a estrutura da resolução do CNPE, eu acho que já era para ser feita assim, pelo líquido, não tinha outra maneira. O CVU não é por patamar, entendeu? Então, só eu teria que fazer alguma coisa para transformar isso em patamar, ou pegar um valor que é único e transformar em patamar quando ele não é. Eu acho que a conta, se queria precisão, eu acho que acaba levando a imprecisões. Então, eu acho que está correto. E outro ponto importante, Edvaldo, que eu acho que vale a pena ressaltar, que essa linha que o Julião, vamos dizer, esclarece agora, ela privilegia a contratação de longo prazo, que é justamente o sinal do modelo, é o que se almeja nesse contexto. Então, está acertado aí o encaminhamento. E soma-se a isso o fato de que, na verdade, estamos falando de uma fase de transição, né, da resolução CNPE, que se estende só até julho, né, a previsão. Então, mas, conceitualmente, também eu tenho concordância com o que está sendo proposto. Bem, então, aqui, na verdade, é só ratificando o que já decidimos anteriormente, não temos nenhuma objeção, então, esclarecido o aspecto do doutor Julião. Próximo item.